Fala galera do Correlacionando, tá eu e o Davi aqui ó, para lembrar vocês para se inscreverem no canal, dar o seu joinha lá e compartilhar nas redes sociais para que o canal possa estar crescendo, ok? Vai lá, fala lá, oi, oi pro pessoal, oi, fala, se inscreva no canal, pede, Escreva no canal. isso, e até uma próxima, tchau! Até a próxima. Tchau.